que apanha papel. A sua profissão é um buraco, só pode ir pra casa depois de encher o saco. Aquele mundo de circo que é mangueira, que trabalha com o atrito do céu. Um guarda pra sua estrela, um guarda pra sua estrela, porque malandro e mangueira tem. Assassaricando, todo mundo leva a vida no arame. O velho na porta da Colombo é um assombro, sassaricando. Terra carioca, capital e alma de um grande povo, onde se canta e se dança tudo que é dança e que é canto, onde a gente não ri da desgraça alheia, mas ri da própria desgraça, onde tudo é motivo de graça, de anedota ou de piada, terra bem-humorada, sempre jovem e musical, é também a capital do bom ritmo popular e do nosso carnaval, onde o baião, o frevo, o maracatu, o cateretê e a embolada se misturam à batucada, encontrando melhor abrigo no coração do carioca. Este pobre e velho amigo, alegre e hospitaleiro, que o ano inteiro sorri e que faz samba o ano inteiro. E é nesta terra cheia de ritmos e sugestões, e de tantos compositores consagrados, que você, ouvinte, com toda certeza um compositor inédito, terá agora a sua vez. Sim, você tem sua vez. Programa patrocinado pelo Colchão Etéreo, o colchão de ar que lhe proporciona os mais belos sonhos e que lhe oferece agora uma realidade. Você pode ouvir sua canção na voz dos maiorais do rádio. Marlene, Dalva de Oliveira, Jorge Goulart, Carmélia Alves, Blackout, Linda Batista e outros grandes intérpretes da música popular e mais a orquestra de Gaia, a serviço da sua inspiração. Com o colchão etéreo, acabaram-se as noites mal dormidas e também não haverá mais autores inéditos, porque você tem a sua vez. Por favor, eu já lhe disse que não tenho nada com isso. Mas o senhor não é o diretor artístico da rádio? Mas não sou produtor do programa, não posso mandar na vontade dos cantores e nem sou fabricante de colchões. Portanto, eu não posso alimentar os seus sonhos. Mas, senhor diretor, eu já vim aqui mais de 10 vezes. Por favor, eu preciso trabalhar. Olá, qual é o tom? Sol maior. Olha, repete a introdução. Vai lá. Tem mais um sujeito que quer falar com você. Deve ser um inédito, mais um poeta. Desguia esse cara, eu agora estou ensaiando. Vamos lá, Dante. Peraí. Tem paciência, meu filho. Onde será você que eu estava ensaiando? Você não prometeu que gravava a minha música? Prometi, mas tem 20 na sua frente. Vou gravar a música do Vadequinho, do Dadinho, do Pedro Baliza, de um tal de João Capoeira. Olá, tá na hora? Não é possível, viu? Olha aqui, aparece o ano que vem.
o apito do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer malandro em Mangueira tem. Aquele mundo difícil que é Mangueira, encontrada com o apito do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer malandro em Mangueira tem. Mangueira fica pertinho do céu, Mangueira vai assistir o meu filho. Mas deixo o nome na história, o samba foi minha glória. Sei que muita cabrocha vai chorar por mim. Aquele mundo difícil é Mangueira, que trata com o apito do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer malandro é Mangueira tem. Mangueira fica pertinho do céu, Mangueira vai assistir o meu filho. Mas deixo o nome na história, o samba foi minha glória. Sei que muita cabrocha vai chorar por mim. Aquele mundo de circo é Mangueira, que trata com a pílula do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira, qualquer barra de Mangueira tem. Aquele mundo de circo é Mangueira, que trata com a idiota! Isso são horas! Ainda me chega dando prejuízo! Que horas são? Cínico! Sabe muito bem que não são horas de um chefe de família voltar para casa! Mas, minha filha, eu estava cuidando dos nossos interesses. Nossos, vírgula! Tem nada que ver com as suas musiquinhas! Você quer um pretexto para andar vadiando de madrugada? E se eu não frequentar o meio, eles me passam para trás. Ah, e você acha que está na frente? Ainda não, mas estou fazendo força. Você precisa fazer força no trabalho, rapaz! Chega amanhã, vai dormir no serviço! Qual, Ananias? Você não tem mais jeito. Fica quietinha. Assim, assim. Você é uma boa menina. O único filho educado que eu tenho. Olha, papai hoje não vai poder fazer cavalinho não, viu? Passei a noite toda acordado pensando na nossa vida. Cheguei até a pensar em dar um tiro nos miolos. Não precisa censurar o papaizinho, não. Tiro nos miolos é força de expressão. A começar que eu não tenho revólver. Depois, nem sei se ainda tenho miolos. Ninguém mais se interessa pelo que eu faço. Nenhum cantor quer gravar as minhas músicas. Fica quietinha. Papai vai ver se consegue descansar um pouco, viu?
você, hein, Ananias? Você estava gostando da brincadeira, não estava? Eu? Eu não, eu estava dormindo. Ora, não se faça de engraçado. Nem os seus travesseiros eles respeitaram. Pois é. É um abuso. Mas será possível? Eu me mato o dia inteiro na cozinha, no tanque. Não tenho nem ao menos o direito de descansar. Onde está seu moral de pai? Moral de pai? Você mesmo é a primeira a me desmoralizar? Me censura desse jeito na frente das crianças? Dê seu respeito, Ananias. Já é tempo de você se compenetrar da sua posição de pai e de marido. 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 Santo Deus, que nome ridículo. Não se faça de tolo, Ananias. Você sabe que eu posso ter outra crise daquelas, não sabe? Olha as crianças, mulher, olha as crianças. Você anda folgando muito, Ananias. Olha que eu tenho outra crise, hein? Fernando disse que ganhou aqui a sua, não acho que fui eu. Eu não quero saber de nada. E não quero mais barulho aqui dentro de manhã. Uns marmanjos desse tamanho não sabem ter consideração com o pai. O burro do pai que dá duro o dia inteiro para sustentá-los. Se eu aguento a porcaria daquele escritório é só por causa de vocês. E esse inferno de manhã. Vamos acabar com isso. Senhor Fernando, o senhor não tem razão não, hein? O senhor é mais velho, mas quem ganhou a guerra foi o Betinho. Parla, mi amore, Mario. Bom dia, senhor Ananias. Olá, Santana, como vai? O homem quer falar com o senhor. Que homem? O diretor, gerente. Aquilo não é um homem, Santana, é um bicho. Eu sonhei esta noite com ele. Então joga no cavalo uma barbada para hoje. Alô? Essa, senhora. Essa vive, senhor. Quer dizer? Tome nota. Seguros de vida, vantagens especiais. Quê? Escuta-me, senhora, você não está querendo vantagem demais, não? O que foi? Uma mulherzinha que tentou assassinar um marido, um assegurado nosso. Pobre coitado também, morto, meio vivo, ela quer saber se pode receber metade do seguro. Maria Clara, onde é que está? Em conferência com o diretor-gerente. Você, menina, não sabe o que perde por causa dessa sua timidez. O senhor se esquece que é o diretor da empresa. Mas sou um homem como outro qualquer. E poucos homens saberão como eu valorizar a beleza de uma jovem sonhadora e artista. Mas eu sou apenas uma datilógrafa. Mas por que quer ser? Maria Clara, não fuja de mim, não fuja. É uma ordem? Não, é um pedido. Eu só quero o seu bem, você terá tudo o que quiser de mim. E em troca? Seus beijos. Muito liberal, seu Pompeu. Mas o senhor se esquece que é casado. Sim, querida. Diante de você, esqueço-me de tudo. E longe de mim. Só me lembro de você. Olá. Olá. O que você está fazendo com essa cara de ontem? Nada, estava esperando. Esperando o quê? Que o chefe acabasse de conferenciar com você. Ele acabou? Não, não acabou não, viu? Mas eu interrompi. Com licença, por favor. Mais uma vez no meu gabinete, não? O senhor não me mandou chamar? Com certeza foi porque senti saudade do senhor, hein? Quem sabe? Somente o senhor e Deus, não é? Cale-se! Além de relapso, o senhor é um funcionário cínico. Não tenho o menor escrúpulo de ser repreendido diariamente.
Será que o senhor já perdeu o brilho? Por que se atrasou hoje? Fila de ônibus. Não é desculpa. É, na verdade, eu passei mal à noite. Também não é desculpa. Vamos, por que chegou hoje novamente atrasado? Eu já lhe disse, não consegui dormir à noite. Não conseguiu dormir porque o barulho dos botiquins era muito grande, não é verdade? Não, senhor, eu passei a noite em minha casa. Olha, senhor Ananias, uma vez eu vi alta madrugada sentado num banco da Cinelândia, batendo papo com vagabundos. No outro dia, o senhor me falou em insônia nervosa. Outra ocasião, o senhor foi visto no fundo de um bar do Flamengo, depois da meia-noite, abraçado a um violão deliciando uma corja com suas modinhas e ainda por cima tomando pinga. No dia seguinte, o senhor alegou fígado. Portanto, fique sabendo, atraso de condução, abalo de nervos, insônia, fígado, moral abatido não servem mais. Este ano o senhor já alegou dor de dentes, 3 vezes. Falha do despertador, 2 vezes. Bonde descarrilado, 1 vez. Morte de parentes, 3. Doença dos filhos, 10 vezes. 10 vezes, seu Ananias. E ainda tem aqui uma erupçãozinha de pele, provocada por uma alergia. Deve ser alergia ao trabalho, não? Realmente é uma situação insustentável, seu Pompeu. A sua advertência é muito justa. Posso garantir que essas coisas não se repetirão. O senhor não faltará mais, nem chegará atrasado. Não é isso? Bem, não é bem isso. Eu estou garantindo que não apresentarei mais as mesmas desculpas. De maneira que... Sim, de maneira que o senhor vai ter um pouquinho mais de paciência e me dispensar antes da hora regulamentar. Para quê, senhor Ananias? Por que que o senhor quer sair mais cedo hoje? Por um motivo que ainda não está na lista. Vou negociar a minha última composição. Saída para tratar de interesses particulares 8 vezes. Motivo, entendimentos com editores de música. Agora o senhor vai para a sua mesa, vai se sentar e vai ficar bem quietinho. E antes de começar o seu servicinho, pense nos seus filhinhos, ouviu? Pelo amor de Deus, pense nos seus filhos! Mas eu precisava sair. Suma-se! Sempre nas nuvens, hein, Ananias? Você está pensando no dia de ontem ou de amanhã? Estava pensando no dia de hoje. Beleza de dia, não é, Maria Clara? Dia de se gasear colégio quando se é criança. De dar desculpa de dente no escritório. Quando se é uma criança grande. É isso mesmo, Maria Clara. Eu estou me sentindo como um menino castigado, sem recreio. Obrigado a copiar 300 linhas porque não dei conta dos meus deveres. Coitadinho do menino. Maria Clara, vamos dar desculpa de doente e sair? Sair para quê? Para passear. Onde? Passear no bosque enquanto seu Pompeu não vem. Você está ficando de miolo mole. Não, é coração. Coração mole. Me sinto capaz de criar uma canção para você. Maria Clara, vamos sair. Seria uma canção linda, com nuvens, montanhas, lagos. Tudo isso é muito bonito, mas eu tenho que trabalhar, viu? Trabalhar. E o governo não decreta feriado por motivo da beleza do dia. Você me prometeu um passeio. Tem esta dívida comigo. Quando é que está disposta a pagar? No sábado. Este que vem agora? Esse agora. Todinho para mim? Todinho. Maria Clara, você é um anjo.
seu Ananias. Muito bem. Eu peço que o senhor me desculpe. Não é possível. Assim não é possível. O senhor nem parece pai de quatro filhos. Olha aqui, seu Pompeu. O senhor pode me repreender, me suspender, me demitir. Mas, por favor, não me jogue na cara meus quatro filhos. Por quê? Tem remorso de tê-los posto no mundo, não é? Eu tenho remorso de ter nascido. Então, por que, que o senhor não se suicida, seu Ananias? Por quê? Tá certo, você pode ser um gênio. Tudo é possível. Mas eu só queria saber, meu filho, o que isso significa em papel moeda. Puxa, que você é derrotista, hein? Atrasa a vida da gente. Mais atrasada do que já está? Ah, é o senhor. O senhor não quer entrar? Obrigado. Vim apenas saber a data exata que o senhor está disposto a pagar o aluguel. É, realmente estou um pouco atrasado. Um pouco? O atraso vai já para 3 meses. É que eu não tenho tido dinheiro. Mas, meu amigo, a situação é por demais irregular. Perfeitamente. Eu vou dar um jeito. É bom, senhor Ananias. Eu já mandei o seu contrato para o meu advogado. Se ainda não foi executado em consideração ao fato do senhor ser pai de 3 filhos. 3, não. 4. Olá, Ananias. Maria Clara. Quando estou a seu lado, tenho a impressão que toda a minha vida vai recomeçar. E se você precipitasse a vida outra vez, por onde começaria? Começaria por você. Depois? Você ainda. Sim, mas depois? Sempre você, a vida toda. E a música? Bem, seria também um apaixonado da música. Mas você seria inspiradora da minha maior criação. Uma sinfonia grandiosa que espalhasse a felicidade pelo mundo. Nada disso, Ananias. Você seria novamente tudo aquilo que tem pavor. Podia nascer quantas vezes quisesse. Olha, você voltaria a ser o que é precisamente hoje. Pingente, pedestre, transeunte, escriturário, compositor inédito e até pai de 4 filhos. Na verdade, eu não sou nada disso. Sou apenas um homem que precisa encontrar um grande amor. Ah, eu creio, creio. Se você fosse uma flor, seria amor perfeito. Se fosse uma fita de cinema, coração em chamas. Não zombe de mim, Maria Clara. Eu sei gostar sinceramente. Você é a criatura que mais. Desculpe, Ananias. O show está muito bom, mas eu já tinha hora marcada, viu? Até segunda. Agora, hein, Ananias? Bonita hora para o senhor chegar em casa num dia de sábado. A sopa está fria, mas eu é que não estou disposta a acender fogo a esta hora. Não precisa. Que cara é essa, Ananias? Parece que veio de algum velório. Quando você estiver com essa cara, você não vem para casa, não. Fica mesmo na rua. Sofia, eu estou cansada. Onde é que estão as crianças? Estou no vizinho, vendo televisão. Mas esses diabos passam o dia inteiro no vizinho. Vá buscar as crianças. Engraçado. Chega em casa de mau humor e descarrega em cima deles. Mas você pensa que só eu é que tenho culpa de nós termos 4 filhos? Minha maior culpa foi eu ter me casado. Ah, comigo, não é? Pois olha, você sabia muito bem como eu era. Perdão, quando me casei com você, você não era assim. Eu me lembro muito bem. Minha noiva tinha feições e maneiras inteiramente humanas. Foi com aquela Sofia que eu me casei. Não sei como esse espantalho que eu vejo agora na minha frente conseguiu se esconder dentro daquele anjo.
Ah, por isso não, meu filho. Pode dar o fora o momento que você quiser. É até um favor. Se não fosse você atravancando a minha vida, eu estaria muito bem na casa de meus pais. E as crianças lucrariam muito mais. Então por que já não foi para lá? Ah, isso é que você quer. Para depois poder dizer a todo mundo que fui eu que abandonei a minha casa. É insuportável. Se ao menos houvesse um jeito de desaparecer, fugir de tudo, sumir. Ora, suicide-se! O senhor nem parece pai de quatro filhos. O senhor tem remorso de tê-los posto no mundo, não é? Então por que é que o senhor não se suicida, seu Ananias? É bom, seu Ananias. Eu já mandei o seu contrato para o meu advogado. Voltaria a ser o que você é precisamente hoje. Pedestre, transeunte, pingente, escriturário, compositor inédito e até pai de quatro filhos. Você pode ser um gênio. Tudo é possível. Mas eu só queria saber o que isso representa em papel moeda. Isso é o que você quer. Para depois dizer a todo mundo que fui eu que abandonei a minha casa. Ora, suicide-se. Aceito o mundo como ele é. Melhor abandonar a pista de uma vez. Até já. Vou procurar me afastar o mais possível. É muito desagradável um defunto dentro de casa. Depois seria horrível para mim ter que descer no elevador em pé depois de morto. Seja bem-vindo, meu jovem. O amigo deseja alguma coisa? Sim, meu velho. Talvez uma coroa de rosas para o meu enterro. Aqui não se fala em morte. As minhas rosas só saem das roseiras para enfeitar a vida.
Onde é que eu estou? Na Chácara Paraíso. Quem é o senhor? João Rosas, seu criado. E esta música, João, de onde vem? Vem do sopro dos ventos e da queda das águas. Toda essa região é muito canora. Tudo isso me parece tão bonito, tão lindo. Eu quisera ficar aqui para toda a vida. E por que não fica? Toda a vida para mim agora são apenas uns 10 ou 15 minutos. Não vou durar mais do que isto. Não diga isso, meu jovem. Você vai viver muito. Por que não descansa um pouco? Aqui terá sempre sombra e água fresca. É tudo o que eu desejo, meu velho. A vida que eu pedi a Deus. Pelo que vejo, tem sofrido muito. Muito. Lá fora o mundo é tão diferente. Os homens perderam o sentido da bondade e da beleza. Já não acreditam uns nos outros. Não fale assim. Você é jovem. Precisa ter confiança. Não acredito mais na humanidade. Um momento, meu filho. Enquanto houver flores cultivadas pela mão do homem, não podemos descrer da humanidade. Leve esta rosa, meu jovem. Terá como daqui por diante tudo correrá bem. Sente-se feliz. Adeus, João Rosa. Adeus, meu filho. Seja feliz. Seu Ananias, já ia levar seu Renato em casa? O senhor me deu um pacote demais. É isso mesmo, está certo. É que hoje é dia de abono. Abono? Sim, abono. Ah, muito obrigado. Olha aqui, amigo. Quinta-feira que vem, outro abono. Meu querido, que saudade. Você é o maior marrão do mundo. Marrão? Marido é um nome tão ridículo, você não acha, não? De hoje em diante, você ficará sendo meu marrão. Mas você está tão arrumada, tão bonita. Onde é? O que que há, hein? Foi para esperar meu queridinho. E o seu queridinho sou eu? Mas quem havia de ser? É claro que só podia ser eu, né? Mas há mais de 7 anos que você não me chama de queridinho. Pois olha, você sempre foi e será o meu queridinho. Para o resto da vida. Perdão. Eu peço desculpas por vir interrompê-los. Ora, absolutamente. Tenha vontade de entrar. O senhor trouxe os recibos? Não, senhor. Eu queria somente do senhor o seu consentimento para reformar o apartamento. Durante as obras, o senhor e a sua família irão para um ótimo hotel. Eu já mandei reservar os aposentos. Ora, não se preocupe. As despesas do aluguel ficarão por minha conta, grátis. Já sei, vai aumentar o aluguel. Não, senhor. Baixar. Eu sou o primeiro a reconhecer o absurdo que o senhor paga por estes cômodos. É um verdadeiro descalabro. Mas eu vou fazer-lhe um abatimento de 50%. Está bem assim? Sim, sim. Não está mal. Mas... E os atrasados? Não se fala mais nisso. A partir de hoje, o senhor terá o aluguel reduzido pela metade. Então quer dizer que o senhor... Deixa eu ver. Justamente para avisá-lo. A casa entra em reforma com aluguel pela metade. Estamos entendidos? Perfeitamente. Entendidos. Ah, ia me esquecendo. Estão aqui as luvas que o senhor me deu. O senhor está me devolvendo? Eu não uso luvas, meu amigo. Faz muito calor nas mãos. Trouxe essas flores para você, Maria Clara. São lindas, Ananias. Você é um vício, Ananias.
Nunca pensei que um buquê fosse um presente tão lindo. Me deu um beijo. Você é o único e o primeiro homem a me fazer feliz em toda a minha vida. Senhora Ananias, a diretoria está reunida ali aguardando para uma reunião. O que quer dizer? O que eles querem de mim? De ser promovido em sessão de diretoria. Aliás, muito merecidamente. Ah, obrigado. Mas o senhor acha que eu mereço? Não foi por causa dos meus 4 filhos? Não, meu caro. A diretoria tomou conhecimento que você é o único poeta dentro da empresa. E isto é motivo de orgulho para todos nós. Bem, mas deixemos de rodeios. O fato é que nós chegamos à conclusão de que os nossos segurados estão morrendo precocemente. E o departamento médico da companhia não sabe explicar esse fenômeno. O senhor, que é poeta, não tem uma solução para isso? Tenho. Oh, por favor, senhor Ananias, fale. A meu ver, o mal da humanidade está na tristeza que vai nos corações. Os homens não sabem mais ser felizes. Quase não dançam, não cantam, não brincam. Por isso é que eles estão morrendo antes do tempo regulamentar. A míngua de felicidade. E que providência o senhor vai tomar? Bem, eu não vou descobrir nenhuma felicimina. Mas o senhor compreende a alma popular? Sim, como compositor e poeta, o senhor pode distribuir um pouco de felicidade. O senhor tem o direito de escolher o lugar que quiser dentro da companhia. O senhor manda, senhor Ananias. Quero o lugar de jardineiro. Oh! Ananias, eu já bolei o seu cargo. Você será o chefe do departamento de felicidade da Cevive. Ótimo! Aceito, mas com uma condição. Pode ver. Quero carta branca. Perfeitamente. Nós, os diretores da Cevive, entregamos a Ananias Fregoso esta carta branca para ele fazer dela o uso que melhor lhe aprover no sentido de prolongar a vida de nossos segurados. Muito bem, muito bem. E como pretende começar? Pelos canais competentes. Todo mundo leva a vida no ar. Tá, tá.
sem sassaricar. Esta vida é um nó, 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 sassaricando. Todo mundo leva a vida esparando. E mais uma vez aqui estou entre vocês para apresentar o programa A Felicidade Está na Cara. O programa cor-de-rosa que ensina vocês a não dar confiança ao azar. É tudo uma questão de não mais se preocuparem com as preocupações. Afinal de contas, a vida não vale a sua própria vida. Já disseram que a felicidade não se compra. Ora, não se compra nos mercadinhos. Mas também o que que a gente compra nos mercadinhos? O que a gente não deve é complicar as coisas. Deve-se ficar acima desses probleminhas cotidianos, como a falta de carne, de água, de transportes, da caristia da vida, dos desastres do tráfego. Enfim, devemos cultivar esse restinho de criança que ainda existe dentro de nós. Vocês não veem como as crianças são felizes? Então, e agora, auditório, atenção! Aí, me esquecendo de cantar, veja você. Também sou jornalista, de última hora, mas sou, de noite, de dia, também a gente sabe cada uma. Ainda no sábado eu soube, mas me deu até vergonha. E vocês sabem, a vergonha é a herança maior do que meu pai me deixou. Eu vou cantar. Não, não se assuste, não é vingança não, tá bem? É uma novidadezinha para o carnaval, tá legal? Maestro! Deixa, ela bem sabe o que fez. Deixa, ela agora está pagando, viveu enganando, chegou sua vez. No meu ombro, desabafa tua mágoa, teu amigo te consola. Ela sabe que eu vou perdoar. Deixa essa mulher chorar. Deixa, deixa essa mulher chorar. Deixa, ela bem sabe o que fez. Está pagando, viveu enganando, chegou sua vez. Deixa, deixa essa mulher chorar. Deixa, ela tem sabe o que fez. Ela sabe que eu vou perdoar. Deixa essa mulher chorar. Deixa, deixa essa mulher chorar. Deixa, ela pensa que eu me sei. Você esteve formidável, querido. Só em ouvir o seu programa, a gente se sente tão feliz. Você acha mesmo? Acho, meu amor. Mas não basta só o programa. Eu quero você pra mim. Todinho pra mim. Só você poderá me fazer feliz.
Boa noite. Ué, você por aqui? Eu estava morrendo de saudades do meu barão Lassie. Eu vim importuná-los? De maneira nenhuma. Eu... Ah, é verdade, eu ia me esquecendo. Veja só que cabeça. Esta é Maria Clara, minha colega. Muito prazer. Sua colega e sua fã, não é, querido? Aliás, uma fã adorável, tão simpática e elegante. Muito obrigada. Eu estou encantada com a senhora. Senhora, eu lhe pareço assim tão velha? Não, não, não. Pelo contrário. Eu não a imaginava tão jovem. Ah, eu estou vendo que nós vamos ser grandes amigas. Ora, nós já somos, não é? Escute, que tal se você convidasse seu marido para tomarmos um drink? Mas convide você mesma, meu bem. Não faça cerimônia. Muito, gente. É uma boa ideia. Estou precisando mesmo de um refrigerante, sabe? Um maridinho adorável. Coleguinha simpático. Vamos? Opa! Novo maior. Estás com tudo, hein, seu Ananias? O que é que é, o general da banda? Nós queremos beber alguma coisa. Oi, é? Vai me ruim do drink, achando? Nada, Ananias. Prepara uma bomba para nós. Por falar em bomba, eu tenho uma. Manja. Maria Candelária é alta funcionária, saltou de paraquedas, caiu na letra O. Começa o meio-dia, coitada da Maria, trabalha, trabalha, trabalha de padrão. A uma vai ao dentista, as duas vai ao café, às três vai a modista, às quatro assim no ponto e dar o pé. Que grande vigarista que ela é, Maria Candelária, é alta funcionária, favor de paraquedas, caiu na letra O. Começa ao meio-dia, coitada da Maria, trabalha, trabalha, trabalha de paraquedas. Maria Candelária é alta funcionária, não pode paraquedas, caiu na letra O. Começa o meio-dia, coitada da Maria, trabalha, trabalha, trabalha de paraquedas. A uma vai ao dentista, as duas vai ao café, as três vai a modista, as quatro assinam o ponto e dá no pé. Que grande vigarista que ela é, Maria Candelária, é alta funcionária, doutor de paraquedas, caiu na letra O. Começa ao meio-dia, coitada da Maria, trabalha, trabalha, trabalha de paraquedas. Ananias, meu velho, vem cá. Você sabe que você é meu do peito, hein? Parece que foi um anjo do céu que mandou vir aqui hoje. Eu precisava tanto falar com você. Vem lá, mas agora não pode ser. Nós estamos acompanhados. Sempre procura depois. Mas eu não posso deixar de gravar uma produção do Ananias. O que é que há? Mas não é possível. Mas você não me prometeu? É, mas agradei com muita gente boa. Olha, Linda Batista, Dalva de Oliveira, Quatro Ases e um Coringa, Marlene. Não é possível, não. Passa por um ano que eu vou ver o que eu posso fazer por você, tá bem? Mas fica atacado. Olha aqui, mano, vem, olha aqui. Vem. Que isso, Ananias? Você está esquisito. Não está saindo bem a sua música? Bem demais. Tudo vem tão fácil, tão depressa, que parece até que já existia. Eu tenho a impressão de que a música não é minha. A você tudo é fácil, querido, por causa do seu talento. É, mas é fácil demais, não dá prazer. Alô. Querida, vem buscar teu famoso maridinho para jantar comigo no Pompadour. Tá bem? Ótima ideia. Ele hoje está precisando mesmo de distração. Ele anda tão preocupado, coitadinho. O que
foi, Benzinho? Alguma coisa não está dando certo? Certíssimo. Demais até. Então vamos, Benzoca. Vá, meu amor. Eu vou buscar seu paletó. É um anjo de criatura. Não é? É, mas até há pouco tempo era um demônio. De repente deu para ser a mais santa das esposas. Nem ciúmes ela sabe ter mais. Onde é que já se viu mulher não ter ciúme do marido? Porque ela confia em você, meu amor. Não sabe a coitada que nós vamos fugir no fim do mês. O quê? Quem é que vai fugir? Nós, querido. Eu até já reservei as passagens de avião para o Uruguai. Você está biruta. Ué, você acha que nós devemos esperar a lei do divórcio? Não precisa mais, não vou sair. Então eu posso mandar tirar o jantar, né? Não quero comer, não tenho fome. Vamos ao Pompadour, Ananias. Lá você terá apetite. Eu fiz um pratinho especial para você. Eu não quero jantar com ninguém, me deixe trabalhar. Que mal que eu fiz a Deus. Tá certo, não precisa se zangar. Se não quer sair, tá bem, não saímos. Está nascendo agora. Peraí. Repete outra vez. Eu tenho um motivo formidável para essa música. Vamos outra vez. Maria.
Você é uma verdadeira revelação, Maria Clara. Daqui por diante será a única intérprete das minhas músicas. Eu tenho uma outra preparada para você que vai ser um tiro, veja. Sereia da areia não gosta do mar. Sereia da areia não sabe nadar. Seu canto, linda sereia, já não faz ninguém sonhar. Você sabe lá o que é isso? Eu já pesquei uma sereia de caniço. Você sabe lá o que é isso? Eu já pesquei uma sereia de caniço. Eu já pesquei uma sereia de caniço. Com muita roupa, eu jogo a roupa fora. Ó, oh, Eva, me leva pro paraíso agora. Se estou com muita roupa, eu jogo a roupa fora. Você vive bem em pleno verão. Você vai ao baile até de calção. Queria também usar pouca roupa, mas é que a polícia daqui não é sopa. Eva, me leva pro paraíso agora. Se estou com muita roupa. A sua profissão é um buraco. Só pode ir pra casa depois de encher o saco. Ai, que vida triste tanto é. Ainda está no meio. Um papel aqui, um papel ali. Fala pra meia-noite que ele está com o saco cheio. Ai, que vida triste tão cruel. É o homem que apanha papel. A sua profissão é um buraco. Só pode ir pra casa depois de encher o saco. Que tanto é, é o homem que apanha papel. A sua profissão é um buraco. Só pode ir pra casa depois de encher o saco. Um papel aqui, um papel ali. E quando o dia acaba, o saco ainda está no meio. Um papel aqui, um papel ali. Só lá pra meia-noite que ele está com o saco cheio. What?
de sonhador. Olhando o céu, vi uma estrela. Imaginou coisas de amor. Passaram anos, muitos anos. Ela no céu e ele no mar. Dizem que nunca o pobrezinho pode com ela encontrar. Se há Deus, se não houve alguma coisa entre eles dois, ninguém soube até hoje explicar o que há de verdade. Que depois, muito depois, apareceu uma estrela no mar. Um pequenino grão de areia. Era um pobre sonhador. Olhando o céu, viu uma estrela. Imaginou coisa de amor. Passaram anos. De verdade é que depois, muito depois, apareceu uma estrela no mar. Um pequenino grandeiro. Era um pobre sonhador. Olhando o céu, viu uma estrela. Imaginou coisa de amor. Passaram anos. O que você tem, meu bem? É fácil demais. Nada disso me pertence. Engraçado. Antes você se queixava porque não tinha tranquilidade de espírito. Não havia sossego em casa, não sei o que mais. Era um sofrimento para alinhavar dois compassos. Agora que sai tudo tão rápido e faz logo sucesso. Mas é por isso mesmo. Qualquer coisa que eu faça, sucesso na certa. Tenho suportado. Mas eu não entendo. Eu acho que você está procurando sarna para se coçar. É isso. Sarna para me coçar. É tão gostoso a gente meter as unhas numa comichãozinha. Eu sou do norte, eu vim lá do Ceará. Eba, eba, companheiro, eu sou do norte, eu vim lá do Ceará. É do Sampa? Não, não, não. É do Prego? Não, não, não. É do Chove? Não. Me diga que não me lembram. O meu nome é Bar.
tem tambor de macumba, o forte tá no zabumba, o passo miúdo batido no chão. Eu vou mostrar outra vez pra vocês como é que se dança o baião. E no passo miúdo batido no chão, eu vou mostrar outra vez pra você como é que se dança o Perdão, mas Humberto ainda é o doutor do baião. Vamos respeitar o velhinho. Você acabou com o baile, Naninha. É verdade que o senhor sabe deixar muito bem. É verdade. Fantasma? Por quê? Você parece que ainda não acordou. É. Mas acordei sim. Estou bem vivo. E com muita vontade de viver. Então vê se hoje não perde a hora. Deixa as crianças da vontade. Mas isso não são mortos? Não terão muito tempo para criar mortos. Passarão a existência inteira como gente séria pensando na vida. Escravos das obrigações. Olha, eu pensei muito essa noite, sabe? E cheguei à conclusão que nós temos que encontrar uma nova maneira de viver. Novos horizontes para os nossos filhos. Quatro criaturas que... Quatro não, cinco. Não, querida, são quatro. São cinco, meu filho. Cinco? Eu não queria dizer já. Para quando? Dezembro. Dezembro? Não tem importância. Dezembro é um mês tão bonito. Mangueira desperta com o apito do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira. Qualquer malandro em Mangueira tem. Aquele mundo de cinco que é Mangueira desperta com o apito do trem. Uma cabrocha, uma esteira, um barracão de madeira. Qualquer malandro em Mangueira. Pertinho do céu.
vai assistir o meu filho. Mas deixa o nome na história, o samba foi minha glória. Sei que muita cabrocha vai chorar por mim. Fica pertinho do céu, Mangueira vai assistir o meu filho. Mas deixa o nome na história, o samba foi minha glória. Sei que muita cabrocha vai chorar por mim. Aquele mundo